方の復活の勝利に大きくつながりました。レアンドロ・ドリンゲス選手前を皆様に優勝の報告をお願いいたします。Feliz ano novo a todos, primeiramente. E a mensagem é que eu acho que vocês estão de parabéns também por ter mais uma vez nos ajudado aí, torcendo bastante, incentivando, principalmente no momento difícil que nossa equipe encontra dentro de campo e vocês gritando, incentivando, passando essa energia positiva para a gente, de fora para dentro. Eu acho que isso que está fazendo a diferença para que a gente estamos conseguindo os resultados e o título, que é o mais importante. 明けましておめでとうございます。それと、今日こうしてタイトルにつながったのは、皆さんサポーターの方々が、僕たちが難しい、ゲームの中、どんな時にも、僕たちの後押しをして応援してくれている力が、結果こういう形で、優勝という、タイトルを取れたと思っています。本当に皆さんに感謝の気持ちでいっぱいです。ありがとうございます。